Olá, muito bom estar com vocês. Sempre elas, este programa dinâmico, alegre, divertido, polêmico, mas que vem acrescentar muito na sua vida, para vocês mulheres e para vocês homens, para entender um pouquinho deste universo feminino. E hoje o programa vai falar de saúde. Tema do programa Sempre Elas é Cuidando do Seu Coração. Ao meu lado está a pastora Giuliana, coordenadora dos Jovens Casais da Igreja Catedral da Família. A pastora Cássia Vilela, vice-presidente do Ministério Catedral da Família. A pastora doutora fonoaudióloga, pastora Tereza. E a nossa convidada especial, doutora Andréia, cardiologista, que vai nos orientar aqui da melhor maneira. E por sinal, ela é a minha médica, tá? Dá licença. Ela é a médica nossa. Ela tá sendo minha. Tem cuidado do nosso coração. Que diga-se de passagem, a doutora Andréia conheceu Jesus através da minha vida. Né, doutora Andréia? Você cuidou do coração dela. Cuidei do coração dela e agora ela cuida do nosso coração, né? Eu acho que ela é a doutora de todo mundo aqui. Doutora Andréia até assustou, gente. Seja bem-vinda ao programa Sempre Elas. Estou respirando profundamente. Respirar devagar, oxigenar o pulmão, esse elixir maravilhoso que é o sangue de Jesus, propulsor através dessa bomba maravilhosa. Tentar cuidar do coração exige muita responsabilidade, muito zelo, muito cuidado, muita força de vontade. Porque verdade, nós temos que trabalhar, nós temos que viver e viver em abundância. Doutora Andréia, dores no peito podem ser sinais de infartos? Não necessariamente, mas sempre que nós estivermos diante de dor no peito, não podemos subestimar esse sintoma. Tem determinadas características de dor que nos fazem ir a pronto-socorro, principalmente se é uma dor, não é uma pontada como as pessoas temem, é uma dor em aperto, é uma dor constritiva. Como o órgão do coração é um órgão propulsor, se você está faltando uma irrigação a essa musculatura, com certeza você vai ter outros sintomas, você vai ter falta de ar, você vai ter sudorese. Muitas vezes no consultório vem pacientes com pontadas, fisgadas, e cabe a nós cardiologistas orientarmos, ficar, tranquilizarmos ele, porque a dor que realmente tem importância é a dor acompanhada de sintomas, de suor, de irradiação para a mandíbula, irradiação para as costas. Se bem que as mulheres não têm sintomas muito típicos. Uhum. Às vezes ela pode ter um infarto com um mal-estar gástrico. A mulher é especial. A mulher é diferente. Até somos. Na dor do coração. Desse pode. Antigamente, alguns anos atrás, os homens sofriam mais de problemas cardiovasculares. Mas eu acho que o que levou as mulheres também hoje estarem sofrendo deste mal? Nós sabemos que as mulheres são protegidas até a menopausa. Muito raramente a mulher infarta antes dos 65 anos de idade. A maioria dos infartos acontece pós essa data, porque o estrogênio é protetor. Quando você passa pelo climatério, pela menopausa, que você reduz o estrogênio, você reduz o bom colesterol, que a gente chama de HDL, ele cai em 25%. Ao contrário de o paciente do sexo masculino, onde a testosterona não é protetora. Então a gente precisa preocupar com essa reposição hormonal que nós cardiologistas não indicamos mais. Porque no primeiro ano de reposição hormonal você tem mais chance de ter trombose. Porém, na janela de oportunidade, a pessoa pode optar junto com o ginecologista em fazer esse tratamento. E respondendo a pergunta, realmente os homens são mais susceptíveis a infarto, porque eles infartam mais cedo. E infartar mais cedo significa que você não tem circulação colateral. E as artérias, quando se infarta com mais idade, você tem umas coronárias, tem mais circulação colateral, o infarto é menos prejudicial. Mas vale a pena dizer que 50% ainda dos infartados não têm oportunidade de serem atendidos, porque eles têm um infarto fulminante. E daqueles que têm oportunidade de chegar
até o hospital, a mortalidade, dependendo, é de 5 a 10% da qualidade do serviço que é prestado. Então, assim, quem é que mais mata no mundo? Ainda são as doenças cardiovasculares. E a morte tem um peso gigantesco, principalmente se você não tem o preparo para que ela aconteça. E qual é o fato, já que estamos, é um programa de mulher, mas que também os homens se beneficiam, aliás, né, claro, muitos, das dicas, muitos, né? Onde a gente passa, eles falam, nossa, eu amo o programa de vocês, ele é muito divertido. Então, doutora Andréia, qual é o maior fator de risco, né, que esses homens estão expostos e que eles não sabem que é um risco para eles, ou então ações que eles podem prevenir para que não venham infartar? O que, que seria de maneira assim mais rápida e objetiva para que os homens pudessem estar fazendo ou se precavindo? A gente trabalha no consultório, a gente fala o score de risco global. Então a gente trabalha fatores modificáveis e não modificáveis. A idade, à medida que nós aumentamos a idade, a partir dos 40 anos, você tem um risco que a cada década dobra para doenças do coração. Nós não temos como modificar a idade. A história familiar, se principalmente se ele veio de pessoas que têm um pai que infartou com menos de 55 ou uma mãe que infartou de menos de 65, ele tem um peso familiar muito grande. Uhum. Não tem como modificar. Entre aspas, porque a mudança do estilo de vida, atividade física, alimentação saudável, estar bem com você, estar bem com Deus, pode modificar em 50% essa genética desfavorável. E você tem o fator de risco sexo também, que o feminino é mais protegido em relação ao masculino. Por isso nós temos uma gama maior de mulheres. Apesar de que agora as mulheres tornaram-se mais fumantes, elas entraram no mercado de trabalho, elas estão mais suscetíveis, né, a estresse, a sobrecargas, elas são mais cobradas porque elas acumularam atividades, funções, né, e funções ao longo da vida. Hoje elas são mães, elas são esposas, elas são cobradas em todas as funções, elas se comparam com seus colegas para um desempenho adequado. Isso pesa muito para a mulher, uhum, porque a mulher é muito sensitiva e ela se cobra muito. Porque o que eu sempre digo no meu consultório, o maior algoz de você é você, é você, o maior mesmo algoz é você mesmo. Então a gente está submetido a um estresse hoje gigantesco. E os infartos nas mulheres é muito mais perigoso do que é no homem. A mortalidade na mulher é muito mais acentuada. O tabagismo na mulher, ela tem uma porcentagem 6 vezes mais chance de ter um infarto do que um homem tabagista, que é 3 vezes mais chance. E tem os fatores de risco modificáveis, que eu já acabei entrando, que é o tabagismo. Uhum. Então você tem que cortar, tentar mudar, reduzir isso, né, reduzir aos, isso, né? A dislipidemia, que é 49%, o que é dislipidemia? O aumento do colesterol. O aumento do colesterol contribui com 49% dos episódios de infarto. Além disso, diabetes. Então, são todas umas situações em que você tem que trabalhar junto com o seu cardiologista, fazendo consultas regulares e que você pode modificar. Pois é, e fazendo tudo isso, é possível evitar o infarto? Ou tem mais alguma... O exercício físico, atividade física, uma dieta balanceada, e também isso contribui para que o infarto não assombre os seus pacientes, né? Com certeza. São coisas que nós apregoamos para que eles assim o cumpram, para que isso modifique a história de vida nossa. Porque a gente, ao fazer atividade física, a gente diminui um processo inflamatório famoso aí, que é subclínico. Não é aquela inflamação que você corta, machuca e usa um anti-inflamatório. É uma liberação de um processo inflamatório que vai romper o seu endotélio e vai favorecer a molécula de colesterol má entrar e formar a placa de colesterol. Então é muito comum que as pessoas infartem quando elas estão sob um estresse que não estão conseguindo dimensionar. Então, se elas estão bem com elas mesmas, aceitam as suas limitações, se perdoam, consequentemente, elas vão ter mais qualidade de vida. Também a gente já ouviu casos, assim, relatos de pessoas que estão fazendo atividade física e... Infarto. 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 Na academia. Por isso que a gente está fazendo, pessoas jovens, né? Por isso que a gente não faz, né? Vai correr o risco, né? Mas o risco tá, é por isso que é maior, né, doutora? Bela desculpa! Tá querendo se safar da eu situação. Eu não faço exercício para não infartar.
Meu Deus! Você faz, doutora André, exercício físico? Gente, vou contar um segredo. Não faz. Não. Há muito tempo eu tinha essa guerra, porque o médico trabalha muito e ele soma trabalhos para ele conseguir no final. E eu me cobrei essa modificação. Então tem 3 meses que eu contratei um personal trainer e estou fazendo. Ihuuu! 3 meses que tá pago! Tá pago! Você é igual eu que paga a academia e não vai? Ou você já pagou o personal os 3 meses adiantado? Não, ela já pagou os dias! Já fez! Estou fazendo, porque eu tenho que exemplificar, como diz a pastora Cássia, a minha vida tem que ser um exemplo. Com certeza. Aprendo aqui na Catedral da Família. Olha, nós vamos para um rápido intervalo para você conhecer um pouquinho da Igreja Catedral da Família. Você pode ver que nós somos uma igreja preocupada, desde a criança que está no ventre até a maioridade. Venha participar da Igreja Catedral da Família. Ei você, meu irmão e minha irmã, venha para a oração de Davi. Todos os dias, de segunda a sexta, das 6h30 às 7h45. Venha louvar ao Senhor todas as manhãs. Segunda-feira, às 14h30, as mulheres têm um encontro marcado com o Manancial Feminino. Mulheres, estamos esperando você. Com certeza, muitas bênçãos para você. Às 19h30, Faculdade da Família. Vem estudar conosco toda segunda-feira a Palavra de Deus. Quarta-feira, o Culto da Família. E no mesmo horário, suas crianças, pré-adolescentes e adolescentes estarão aprendendo a Palavra de Deus em salas exclusivas. Essa igreja é uma igreja que preocupa com a nossa família, que cuida, realmente. Quinta-feira, 19h30, grupos familiares se reúnem nos lares promovendo a união. E eu tenho certeza que temos perto de você, perto da tua casa, um grupo familiar para te abençoar. E ainda na quinta-feira, às 20 horas, você que é jovem e casado, participe do Ministério Jovens Casais. Nós temos uma reunião alegre, divertida, onde você vai aprender muito acerca do início do casamento. Sábado, às 20 horas. Algo novo de Deus está esperando por vocês aqui, todo sábado, na Catedral. Catedral Jovem é o seu lugar. Vai ser incrível ter vocês aqui com a gente. Gostaria de convidar você a participar todo domingo de um maravilhoso café da manhã e logo em seguida a nossa escola bíblica que traz ensinamentos tremendos e poderosos para a nossa alma. Você que é solteiro adulto, você que está divorciado, separado, nós temos aqui na Catedral da Família um trabalho voltado para você. Você que está querendo recomeçar a sua história, nós queremos te convidar. Sábado, 15 em 15 dias, nós estamos aqui para te acompanhar, trabalhar com você até você alcançar o melhor de Deus. Domingo às 17h30, momento de oração. E às 18 horas, culto da família. O teu Deus é maior do que o teu problema, querido. O teu Deus é maior que a tua dificuldade. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscar de todo o vosso coração. Aqui na Catedral da Família, nós temos a Vigília Quarto de Guerra realizado toda a última sexta-feira de cada mês. Você é o nosso convidado especial, porque aqui Deus está realizando milagres, maravilhas, poder sobrenatural. Eu tenho muito amor e gratidão por essa igreja, porque foi aqui que eu recebi o milagre do Senhor. Eu fui curada de um tumor no ano passado e aqui eu recebi amor, acompanhamento e o milagre de Deus. A igreja disponibiliza ainda a Escola da Família, através de 4 cursos. PSF, Princípios para o Sucesso Financeiro. PCE, Pilares para o Casamento Estável. One, Cursos para Noivos. Educando Filhos à Maneira de Deus. Você é empresário, profissional, liberal, autônomo, comerciante. Nós temos aqui na nossa igreja um departamento chamado Ação Empresarial. O nosso foco é angariar negócios, é fazer network, é dizer que você vai ser um profissional de sucesso
um empresário de sucesso. A Igreja Catedral da Família também realiza um trabalho na área social, através da ABM, onde centenas de famílias são assistidas diariamente. Eu agradeço muito a esse projeto, porque eu aprendi muito, fiz novas amizades aqui também, né? A Igreja Catedral da Família realiza um maravilhoso trabalho de missões no Brasil e no continente africano, com mais de 200 igrejas em Moçambique e Malawi. Nós criamos os nossos filhos aqui e sempre fomos bem recebidos. E temos colhido muito do Senhor aqui nessa casa. E nós só temos a agradecer a essa igreja maravilhosa, que é a Catedral da Família, porque ela realmente se preocupa conosco como família. Através da internet, com cultos ao vivo e online, suas redes sociais e programa de televisão, a Catedral da Família vem levando a palavra de Deus em todos os continentes da Terra. Vocês acabaram de assistir aí uma vinheta do que é a Igreja Catedral da Família. O que nós podemos oferecer de bênção para você. O que nós queremos é o seu bem-estar, seu, da sua família, do seu lar, dos seus filhos. E nós temos um convite especial para você. Olha, vem estar conosco. Aqui tem um lugar muito especial para você e a sua família. Catedral da Família. Nós aguardamos você aqui. Olha, eu quero fazer um convite muito especial para você que está nos assistindo neste momento. Venha fazer parte dessa igreja. Aqui tem um lugar especial aguardando você e a sua família. E o programa Sempre Elas de hoje, nós estamos falando de saúde. Para você cuidar aí do seu coração, que a principal causa de morte no Brasil é a doença cardiovascular, responsável por 32% de óbitos. Isso é verdade, doutora Andréia? Com certeza. Então a gente tem que trabalhar esses fatores e respondendo uma polêmica, né? Qual o horário melhor para se fazer exercício, que é uma forma também de evitar o infarto, isso, de melhorar a hipertensão, porque existe uma redução da hipertensão. E a hipertensão é um dos fatores que eu não falei anteriormente, melhores e mais modificáveis, porque os hipertensos têm uma chance muito grande de ter AVC, de ter infarto. Então a gente tem que tratar essa hipertensão. Nós não podemos brincar de tratar a hipertensão, nós temos que tratar. Existe essa polêmica, porque quando você acorda, você está numa situação de repouso. A hora que você acorda, a frequência cardíaca aumenta. E a frequência cardíaca alta é uma inimiga do coração. Quando temos um paciente infartado, nós usamos medicações para que eles mantenham uma frequência cardíaca mais baixa, uma frequência cardíaca de 60. E você tem uma agregação das plaquetas. Rompeu o endotélio, as plaquetas vão agregar, formar o trombo branco, para depois formar o trombo vermelho e dar o stop. Com o stop, aquele músculo vai ficar sem oxigenação e isso é que vai dar a dor. Tempo é músculo. Quando você infarta, ou seja, uma medida imediata é pegar 300 miligramas de aspirina, ingeri-la e ir para o pronto-socorro diante daquela dor, aquela sudorese. Então você, 300 miligramas de aspirina, vai até o serviço do pronto-socorro, onde você vai ser imediatamente atendido e você tem 90 minutos para chegar no cateterismo e abrir a sua artéria. Esse é o padrão ouro da cardiologia. Abrir a sua artéria e não perder a sua preciosa musculatura. Porque o músculo cardíaco, ele não regenera como o fígado. Uhum. Perdendo aquela musculatura, vai ser substituída por fibrose. Quando você substitui, você pode evoluir para insuficiência cardíaca, que é a perda da função cardíaca. Uhum. E também aquela fibrose pode predispor à arritmia. E nem sempre a gente consegue salvar um paciente de uma arritmia maligna. Doutora Andréia, fala pra gente então, o risco... Então, o melhor horário... Qual é o melhor horário? Finalmente! Você acorda, não acorda na pista de caminhada. Você acorda, toma um café light para você não pesar seu estômago, porque o sangue tem que ser direcionado para a musculatura. Você faz um relaxamento antes do exercício e você pode caminhar de manhã. A melhor hora de fazer o exercício é a hora que você faz. Porque o exercício importante é fazer. Tem que fazer. Diferença. Tem que fazer. Total 2019, vocês duas, por favor. Podem
Eu ouvi falar, não sei se isso é verdade, mito ou verdade, né? É, que fazer exercício durante o período que o sol está mais quente, isso seria prejudicial e estaria predispondo a um risco de um infarto, alguma alteração, seria também possível? Olha, não que eu tenha lido. É partir de um raciocínio meu. Se você tem uma situação de opressão, de calor, você vai perder mais líquido, você vai, pode te gerar um certo estresse. Porque a adrenalina do exercício é uma adrenalina benéfica. Ao contrário da adrenalina da ansiedade, da depressão, que é uma adrenalina não benéfica. Uhum. Porque à medida que você aumenta a frequência cardíaca, a irrigação da musculatura do coração se dá entre um batimento e outro, você irriga o músculo. Então, quando você aumenta muito a frequência cardíaca, se aquilo está te causando um certo estresse, por isso que o exercício tem que ser uma situação de prazer. É um trabalho mental. Eu estou fazendo não só para o meu corpo, eu estou fazendo porque nós somos corpo, alma e espírito. E a gente tem que aprender a cuidar do corpo, porque o corpo é templo do Espírito Santo. Com certeza. E nós temos cuidado da alma. E temos cuidado belíssimamente aqui na Catedral da Espiritualidade. Porém, a gente tem esquecido o corpo. E o corpo é templo do Espírito Santo. Doutora Andréia, o que você aconselharia? Nós estamos aqui já apreensivos. Todo mundo sai daqui fazer exame. Passa o telefone do consultório, doutora. Eu, pelo menos uma vez no ano, eu passo lá na doutora Andréia, porque ela é uma doutora, ela é cardiologista, mas ela cuida da gente de todas as áreas. É, então já sai com uma bateria de exames lá que você, ela vai nos analisar de todas as formas. Então, o que você aconselharia assim, pra gente realmente começar um ano 2019 diferente, com qualidade de vida? Gente, o importante sabermos assim que após os 40 anos é importante a gente cuidar. Uma avaliação, um check-up anual, se faz necessário. Quando você chega ao seu médico, ao seu cardiologista, ele vai ter uma série de pedidos de exame, de análise sanguínea, de análise de colesterol. Ele tem que determinar o seu risco, saber qual a meta do seu colesterol. Se o seu colesterol, você está em baixo risco, que é menor que 130, você está no risco intermediário, menor que 100, no alto risco, menor que 50, o mau colesterol é 70, e no muito alto risco, menor que 50. Então, você tem que dar oportunidade para alguém que recebeu esse dom de Deus te analisar, ver seus fatores de risco, te ajudar a trabalhar, te incentivar, porque nós podemos nos modificar, nós podemos nos moldar, basta termos vontade. Mas eu queria comentar uma coisinha muito bonita que a medicina e a Sociedade Brasileira de Cardiologia sentiu a necessidade agora de ter uma bancada que é a espiritualidade baseado em evidência. Então nós já temos uma série de trabalhos científicos dentro dos congressos analisando o efeito da oração, efeito da meditação em relação aos seus riscos. E eles observaram que aquelas pessoas que têm o hábito de orar, de buscar a Deus, de ter comunhão com o ser espiritual, e eles delimitaram 20 minutos diários, ou pelo menos aumentar a sua expectativa de vida em 7 anos. Reduzir a sua mortalidade de 19 a 35%. Olha, paciente! Tô dentro desse grupo aí, gente! Eita! Vou chegar no 100 anos de casada, gente! Não, já tô com 35! Não, tá Roberta, Elisa. Vamos devagar, não se entusiasma, tô só não. 65, gente! Então, continua. E uma coisa interessante também, que aquele que faz que tem essa mesma comunhão com Deus, tem a sua pressão diminuída de 3 a 6 milímetros, relacionada com a quantidade de tempo que dedica a Deus e a quantidade de tempo que está em comunhão com Deus. Isso é magnífico. Pessoas que submetem a cirurgia cardíaca, que tem uma religião, que tem um encontro com Deus, muito mais do que religião, que tem uma comunhão com Deus, tiveram a mortalidade reduzida em 8 vezes. E pessoas que fazem uma estratificação de risco, negros, que foram avaliados durante 9 meses, observaram uma redução do espessamento da carótida, que é um dos marcadores de risco e reclassificador de risco. Reduziram a chance em 48% de ter um infarto, um AVC, uma morte súbita.
Então isso é muito precioso, gente. Com certeza. Saber que a medicina está chegando pertinho da prova de que nós precisamos de Deus para existirmos, porque nele nós existimos. Verdade. Se eu tiver que finalizar e deixar um conselho, se perdoem. Vivam o tempo que vocês tiverem em comunhão, em paz, em alegria, com alegria, com o seu próximo. Né? Ri, faça algo diferente todos os dias. Aproveite a sua vida enquanto que você a tem. Não lembre da morte. Aproveite o hoje, o agora. Muito bem, minha linda, muito bem. Olha, gente, essa é uma cardiologista que ela cuida do corpo, da alma e do espírito. Médica do corpo e da alma. Muito bem, igual o Lucas, né? Médico do corpo e da alma. Olha, infelizmente nós estamos chegando ao final do nosso programa. Mas nós prometemos trazer a doutora Andréa de volta, viu? Ela é muito importante aqui para nós estarmos conosco, incentivando, motivando a realmente buscarmos em Deus esta qualidade de vida. 2019 está chegando, mas que você realmente cuide desse corpo que é o templo do Espírito Santo de Deus. Que a bênção de Deus esteja sobre a sua vida e sobre a sua família.